Olá, amigos, professor Demócles Rocha aqui. Vamos treinar o cálculo de raiz quadrada? Se você apoia esta iniciativa, deixe o seu like. Se quiser ficar sabendo dos nossos próximos vídeos, já sabe, inscreva-se no canal e acione o sininho das notificações. Vamos lá! Vamos calcular a raiz quadrada de 4.489 aplicando o método das tentativas. Como assim, professor? A gente vai tentar determinar um número inteiro positivo, que multiplicado por ele mesmo, dê como resultado, imagina só, professor, dê como resultado 4.489. Qual será esse número? Se você trabalhar bem, praticar bem o método das tentativas, você pode calcular esse tipo de raiz quadrada até com cálculo mental. Eu vou mostrar aqui passo a passo para poder explicar para você, tá? Veja só. Será que o número 50 multiplicado por ele mesmo dá um resultado pertinho de 4.489? Será? Veja só. 5 vezes 5 é 25. Aí é só você colocar esses dois zerinhos, ó. Então, 50 vezes 50 é apenas 2.500, que é pouco. Eu quero chegar em 4.489, multiplicando um número por ele mesmo. Então, vamos pegar um número um pouco maior. Quanto que é 60 vezes 60? Para você, talvez já esteja fácil, hein? Você vai pensar assim: 6 vezes 6 é 36. E você vai colocar esses dois zerinhos, professor. 60 vezes 60 é 3.600. Já está mais perto de 4.489, mas ainda não chegou perto o suficiente. Eu quero que dê igual a 4.489. Será que quando eu multiplico o número 70 por ele mesmo, o resultado já passa, hein? Vamos ver. 7 vezes 7 é 49, professor. Aí você vai colocar os dois zerinhos, exatamente. Então deu 4.900, que passou de 4.489. O que isso significa? Isso significa que o número que estamos procurando é maior do que 60 e menor do que 70. E eu vou te dizer mais, o número procurado está mais próximo de 70 do que de 60. Como é que eu sei? Porque 4.489 está mais próximo de 4.900 do que de 3.600. Então estou procurando um número próximo a 70. Esse número multiplicado por ele mesmo dá 4.489. Como o número é próximo a 70, eu posso pensar no 66, no 67, no 68, no 69. Qual desses números será? Eu vou te dizer, é fácil se você souber da seguinte dica: 66. Ao multiplicar 66 por ele mesmo, o resultado vai terminar em 6. Como é que eu sei? 6 vezes 6 é 36, que termina em 6. Então 66 vezes 66 vai terminar em 6, mas eu quero que termine em 9, então 66 está eliminado. 68. Como 8 vezes 8 é 64, que termina em 4, 68 vezes 68 vai dar um resultado terminado em 4, mas eu quero que termine em 9, então ele está eliminado. 69. Como 9 vezes 9 é 81, que termina em 1, 69 vezes ele mesmo vai dar um resultado terminado em 1, mas eu quero que termine em 9, então ele está eliminado. Sobrou quem, professor? O 67. Vamos verificar agora. Vamos multiplicar 67 vezes 67. Será que o resultado vai ser 4.489? Vejamos. Acompanhe comigo. 7 vezes 7 é 49. Eu deixo 9 do 49 aqui, o 4 vem para cá bem pequeno. 7 vezes 6 é 42. 42 mais esse 4 aqui dá 46, que eu escrevo em seguida. Coloco um zerinho aqui só para organizar e vamos com o 6 agora. 6 vezes 7 é 42. Eu deixo 2 do 42 aqui, o 4 vem para cá. Quanto que é 6 vezes 6? É 36. 36 mais 4 é 40. Aqui está.
Agora é só realizar uma adição. 9 mais 0 é 9. 6 mais 2 é 8. 4 mais 0 é 4. E aqui temos apenas o 4. Nossa, professor! 67 vezes 67 é mesmo 4.489. Então encontramos o número procurado. Ele é 67. 67 é um número positivo que, multiplicado por ele mesmo, dá 4.489. Então, a raiz quadrada de 4.489 vale 67. Por exemplo, se você souber que um quadrado tem uma área de 4.489 centímetros quadrados, então cada um dos lados desse quadrado tem uma medida de 67 centímetros. Porque quando a gente sabe a medida da área de um quadrado, para determinar a medida de cada um dos seus lados, é só calcular a raiz quadrada do valor da área. Está na hora de dizer que este vídeo foi feito de coração para te ajudar. Se ele te ajudou e você quiser me ajudar de volta, deixe um comentário com uma carinha sorrindo, compartilhe o vídeo. Deixe também um comentário dizendo qual raiz quadrada você gostaria de ver aqui no nosso canal no futuro. Para aulas particulares de matemática comigo, professor Demóclis Rocha em Fortaleza, o contato está na descrição. A gente fica por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau!